Se um dia você entrar nessa floresta e ver um monte de ossos empilhados, corra. Dizem que ali vive Harrow, um canibal deformado que desapareceu ainda criança e voltou anos depois completamente irreconhecível. Ele caça qualquer pessoa que pisa na mata, arrasta as vítimas para sua caverna, onde cozinha a carne ainda quente, e usa cada osso para ampliar sua casa viva. Hoje a caverna já tem paredes inteiras feitas de costelas humanas, e sempre falta um espaço. Será que é do tamanho do seu corpo?